É verdade que mudou aquela legislação que tornou obrigatório o uso de faróis baixos, mesmo durante o dia, nas estradas? Não é verdade, é meia verdade, porque a nova legislação foi assinada no ano passado, mas ela demora 6 meses para vigorar, ou seja, a mudança só vai ser efetivada no dia 14 de abril. E o que vai acontecer a partir de 14 de abril? Você não será mais obrigado a usar o farol baixo ou aquela luz direta, em geral de LED, chamada DRL, Daytime Run Light, que também vale. Atenção, não é obrigatório o farol baixo. Essa DRL vale também. Mas elas só serão obrigatórias, o farol baixo, a DRL, nas estradas de pista única, mão e contramão, numa única pista. Nas rodovias de faixas para um lado e para outro, duas pistas, não será mais obrigatório o uso dessas luzes, farol baixo ou DRL. A única exceção é no caso de túneis ou sob chuva, neblina ou cerração. Aí você, mesmo estando numa estrada de duas pistas, você será obrigado a usar faróis baixos ou DRL. Então, atenção, ainda não está valendo. Só a partir de 14 de abril você não terá mais que usar essas luzes nas rodovias de duas pistas. Gostou desse vídeo? Quer assistir outros exclusivos do Auto Papo? Então, você está no YouTube? Assina, cutuca o sininho. Está no Instagram, no Facebook? Comente, compartilhe, conta para os seus amigos que existe o autopapo.com.br. Muito obrigado, até a próxima.